Acho que a distância e as circunstâncias ajudam em tudo isso. Ele foi embora para um outro país. Um grande amor e almas gêmeas. Aconteça o que acontecer, um dia se reencontram. Ambos são fantásticos como atores. Grandes e gigantes como seres humanos. Demet, a única atriz turca que tem trabalhos realizados nas três maiores plataformas do mundo, Netflix, HBO Max e Disney, um talento inigualável. Yaman segue sua carreira internacional na Itália com bastante sucesso. Ambos são fantásticos e talentosos e fizeram um trabalho inigualável em Arkin 5, a melhor série do século que entrou na história. Com os melhores protagonistas do planeta e os personagens Sanae e Divitos mais amados de todos os tempos. Sempre serão admirados como profissionais que nos deram alegrias e emoções fantásticas quando trabalharam juntos. E serão amados e lembrados para sempre em nossos corações e memória. O futuro a Deus pertence e o destino é algo que não se sabe o que vem lá para a frente. Bem lá para a frente. Para nós cabe desejar sucesso, sempre muito sucesso, a melhor dupla do planeta em química, beleza e talento, e agradecer pelo presente e privilégio de podermos assistir Arkin 5 todos os dias que quisermos. Nada como um dia após o outro. E vida que segue, até mais novidades dessa dupla imbatível.